Vamos começar hoje com um tema diferente, principalmente do futuro. Eu só soube desse tipo de cultivo quando eu vim aqui para São Paulo, uns 4 anos atrás. Eu não conhecia até então. Quem fazia esse tipo de cultivo aqui há 4 anos atrás que eu conheci foi o seu falecido seu Gui, né, o pai da Gisele. E aí ele me ensinou, eu aprendi. No começo eu fiquei, claro, receoso, assim, esse negócio, né, por isso que eu falei que funciona. Eu acho que não funciona. Mas depois que eu comecei a ver, aí eu voltei atrás. Não, é diferente, acho que funciona assim. E aí eu comecei a ver algumas experiências das pessoas, comecei a entender tecnicamente esses detalhes, né, do cultivo que você me proporia. Que quem cultivava também antigamente com xaxim, depois passou para outras formas. Quando você vê assim, se é hidroponia, você fica meio receoso, né, se vai funcionar ou se não. E aí tive o prazer de conhecer várias pessoas aqui do núcleo que, depois do próprio incentivo do seu Gui, começaram também a fazer esse tipo de cultivo. E essas pessoas tiveram uma melhora na forma de cultivo deles, então as plantas dele melhoraram. E até depois a gente começou a incentivar com que mais pessoas fizessem. Porque tem aquela coisa que as pessoas falam, será que a orquídea não gosta de água? Ela é uma planta, ela adora água. Só que você tem que dar água na dose certa. Então não adianta você enfiar ela na água. Ela tem que procurar água. E aí a técnica toda é justamente você oferecer a água para a planta, essa hidroponia, e ela procurar água. Quando ela acha, ela vai por conta dela. É claro que não existe uma forma só, né? Uma forma de fazer essa hidroponia. Existem várias formas. Aqui vocês vão ver hoje uma forma aqui que o Chiquinho desenvolveu aqui, que são dois potes, um dentro do outro. Então, essa aqui é uma forma. Uma outra forma de cultivo do semi-hidroponia, esse aqui que a Cleide fez com garrafa PET. Ela usou o pinto aqui. Tem uma outra forma, um vaso. E tem outra forma aqui que é o que o seu Gui ensinou pra gente. Aqui tá até com flor já deu. É com esse vaso plástico. E aí eu vou mostrar algumas fotos aqui. E vou convidar o Flávio e a Cris para falar da experiência deles. Ou que quiser falar o que ele percebeu antes de fazer essa hidroponia e depois dessa hidroponia. Você achou que foi melhor ou se foi pior? Aí eu fui na casa do Flávio, tirei as fotos. Não mostrei pro Flávio antes, mas não. Aqui, ó. E aqui tem uma planta que inclusive está aqui. E ela está completamente enraizada, completamente verde, saudável. E aí, Flávio, se você quiser comentar alguma coisa, bom, o que você percebeu? Só para comentar o que você percebeu antes e depois da semi-hidroponia. E às vezes a pessoa fica com um certo receio de querer trocar a forma que ela sempre cultivou a vida inteira. Então, eu e a Cristina, que está ali, ficando sentadinho, pode levantar aqui. Nós estamos há uns 3 anos no núcleo. Não sei. Quantos anos a gente está? Uns 3 anos, Luciana? 4 anos. E a gente não entendia nada, a gente continua não entendendo, mas a gente, mesmo assim, tem sistema, né? Nós temos um problema, nós temos um corredor em casa e a gente chegou a ter umas 250 orquídeas em toda a área. E morria muito orquídea, perdia orquídea que não acabava mais. O principal problema era a cochonilha. E aí o pessoal do núcleo, que são especialistas, não, nada teve em casa, o Carlos Seixas deu dicas para a gente, não, coloca um ventilador lá dentro, uns ventiladores 24 horas por dia. Mas eu achei que não era a melhor solução isso daí, né? Podia ser uma solução técnica, mas achei que nós íamos ficar, né, no sistema de ventilador. E aí, quando o seu Gui apresentou a semi-hidroponia, a gente começou a fazer as primeiras experiências. A Cristina fez essa primeira experiência aqui e ela já floriu. Nós temos ela... Tem a foto. Essa aí. Essa daí, ó. Essa aí. Essa é na terra, no substrato. E essa aqui é na água. Né? E ela floridinha, que ela está sem a flor, mas ela estava assim. Aí eu guardei as fotos para mostrar também para vocês. É possível, né? É uma coisa muito bonita. Ela é muito
Nós temos essa em rosa, temos uma em branco e amarelo, todas floriram já na água. E essa aqui é mais recente, que floriu na água também. Já está plantadinha há menos tempo. Essa aí, que é essa aqui, né? Que ele fotografou. Essa já tem menos tempo, talvez um ano, mais ou menos. E essas aqui, essa já tem desde que seu Luiz nos ensinou. Que tem uns 3, 4 anos, né? Eu tenho várias dessas. Todas já floriram. Então é uma experiência muito interessante. O que a gente achou interessante também é o seguinte, que é uma oportunidade de reciclar um monte de coisa, né? Nós já reciclamos o pote do requeijão, já reciclamos esses potes aqui que a gente comprou aqui no... Mundo das embalagens aqui na estrada de Santana de Parnaíba, né? E a gente já tem um garfo até em casa, aquece de fogo e fuga. O Beto trouxe um ferro de solda aqui até para mostrar, né? O ferro de solda tem também bico. Tem o bico, né? É, então ele fura. No começo a gente enchia de furo. Depois eu acabei lendo que com uns 4 ou 6 furos já é suficiente, né? Então a gente pegou e fez alguns aqui, aqui tem 4. Que a gente já vai doar também para quem tiver aqui levar. Tem os argila, já tem algumas também. Tem razão. É muito importante a gente cuidar da altura, né? Dos furos, né? Acho que dá para ver aí. Você vê que a altura é mais ou menos uma camada de argila expandida, né? Uma ou duas. Então a água fica sempre em contato com essa argila aqui dentro. Sempre está em contato. E você molha, então vaza pelos buraquinhos, ele não encharca, mas está sempre úmido, né? E a gente notou que com esse sistema acabou as cochonilhas nessas plantas, não tivemos cochonilha mais aqui. E também notamos o seguinte, a gente não deve colocar a raiz na água. Sempre que o Gui falou, todo mundo explicou, não coloque a raiz na água, então você põe ela acima daqui. Então, a gente, quando vai montar, a gente coloca essa camada inicial de argila embaixo, mais ou menos até a altura do furo. Aí você pega a planta que você vai plantar, que já vem com a raiz original dela, trazida de um local, né? Então você coloca, sem enfiar dentro da argila, dessa argila para cima fica a raiz antiga, né? A raiz que ela veio originalmente, ela sai aqui fora, e aí você completa ao redor dela com todas as argilas para que ela fique firme, né? Então você segura e põe essa camada inicial embaixo, apoia a raizinha dela sobre essa argila, fica segurando, ao redor você completa com a argila expandida até aqui em cima para que ela fique presinha, e depois você deposita ela no lugar, joga a aguinha. A água, o que, que vai acontecer? Vai escorrer pelos furos, e dos furos para baixo fica uma água sempre constante. Então essa água constante vai evaporar, vai umedecer a argila expandida que está ao redor dela. Então ela vai ficar sempre com a raiz, com essa umidade da argila expandida. E as novas raízes, a Gisele explicou bem, se eu vi também na época, as novas raízes que virão dela podem encontrar com a aguinha embaixo e não vão apodrecer. Mas as raízes antigas que não estavam habituadas em água, mas sim no substrato, elas em contato direto com a água podem apodrecer. Por isso a gente deve pôr daqui para cima as raízes antigas. As novas que virão podem até se adaptar e chegarem a descer e encontrarem a água, né? Então uma adaptação. Isso que a Cristina está falando é bem isso daqui, não sei se dá para ver, mas as raízes foram tudo para baixo, né? E isso daqui já deve ter uns 2 anos, 1, 2 anos, e ela ficou ótima. Então nós perdíamos muita planta, morria muita planta. No começo a gente ouviu, né? Molha uma vez por semana, aí um fala, molha 2 vezes por semana, aí um diz, molha todo dia. Desde que escorra. Aí cada um, né? Fala uma coisa, a gente tem molhado bastante,
E elas estão melhores. Elas estão melhores. Você vê alguma diferença dessas que estão em semidormidas das outras? Sim. Sim. Vejo, mas as que eu passei a molhar bastante também estão bem. Melhorada, né? É. Tem, o Nato trouxe até hidrômetro ali. É isso. Sou só. Fazer um comentário aqui que foi nesse ano passado, agora foi na casa do Flávio, e aí tinha essa. Se lembra, na casa do Flávio, tinha esse que estava sempre bonito, tinha alguns outros que estavam talvez um pouco desidratados. Aí eu falei para o Flávio, Flávio, porque ele tinha dois, na, eu acho que era um ou dois na semi-hidrofonia. Tem uns seis já. Aí eu falei assim, Flávio, vamos para a semi-hidrofonia fazer o teste. Isso. Só tem nada a perder. Porque se a planta está morrendo, a semi-hidrofonia vai melhorar. E tem essa aqui que o Flávio mostrou, que eu percebi ali do lado. É, os produtos novos, é um produto novo, bem saudável. Vocês perceberam? E aí não tem mais aquele problema, ah, molha uma vez por semana, molha dois. A água está constantemente com planta, com água. Mas o Flávio comentou aí, desculpa, eu sou super leiga ainda, estou começando a entender agora. Matando um monte também. É. Só? Mas normalmente não teria que tirar as raízes velhas quando você faz ela na. Você transplanta de um vaso para o outro? Eu acho que a raiz velha tira. Não, mas tira. Se tiver, ela cresce. Não, ela cresce. A raiz cresce. A raiz morta. Ah, só as mortas. Só as mortas. A raiz já está morta. Agora, se a raiz não estiver viva, ela já está girando. Sim. Alimento agora. Sim. E aí, quando você fala que ela tem que ficar no. Ela tem da argila para cima as raízes antigas que vieram com ela. Sim. Desde que não estejam mortas, secas. Tá. Mas estão boas ainda. Então você só apoia aqui e ela fica para cima. Né? Ela não fica aqui embaixo. E aí ela vai ficar sobre essa superfície de água e não dentro. Tá? É. Olha, queria acrescentar o seguinte. As raízes, muita gente, quando troca de vaso, faz um trabalho, dá uma podada nas raízes. Isso se deve a hábito, ao ouvir dizer, ou por razões estéticas. A planta, a raiz velha, pode ficar feia, mas a raiz é um elemento da planta pelo qual ela absorve nutrientes. Quanto menos ele for afetado, melhor para ela. Então a gente deve, ao contrário, respeitar tanto quanto possível. Quando é que se justifica? Uma raiz que está estragada, está já, que não opera mais, está seca, pode cortar. Ou então, quando a raizama é grande demais, não cabe, aí você pode. Mas evite, tanto quanto possível. Você vê, na natureza, a planta está agarrada à água e ela não larga as raízes, não, as raízes velhas não caem no chão. Ela deixa lá. Nós temos que procurar sempre imitar o ciclo da natureza, tanto quanto possível, porque a planta evoluiu milhões de anos para ser daquele jeito. Então tem que tomar sempre o cuidado de procurar fazer, na medida do possível, a imitação da natureza. A raiz, então, não é para ser cortada à toa, só quando houver uma razão. Você ainda vai continuar. Você fala mais um pouquinho. Eu acho que é uma grande oportunidade também para a gente reciclar materiais. Né? A Cristina tem reciclado muitos materiais. Então a gente foi outro dia no Garden e eu vi esses vasinhos aqui, custam R$5 aí no Garden. Eu comprei e furei também. E pusemos uma planta e aí essa daqui já vai para sorteio também. Outra coisa, também compramos aquele tipo Tupperware, né? Também, acho que no Walmart, tinha uma promoção lá, comprei vários. E essa daqui era uma que estava morrendo também. Nós pusemos aqui, ela está indo super bem. Então, a nossa experiência, a Cristina adora reciclar. Então, ela pega as bandejinhas do supermercado, recicla, corta as bandejinhas, pica, para usar também de substrato. Então, a gente tem usado muita coisa para reciclar, muita coisa, né? E a gente trouxe aqui mais uma planta também, essa daqui, mais duas dessa daqui, tem duas dessa, e aqui deve dar umas duas também que a Gisele deu, pelo menos, a gente tirar, isso estava numa árvore, e o que a gente pode fazer é plantar nessas embalagens que estão aqui, o que der, a gente trouxe argila expandida e já põe para sorteio também para quem quiser levar, né? A gente já põe, tá? O que mais, Cris?
Ah, peraí, só a experiência que o Francisco, né, fez, é parecido com essa, né? Ele fez furo aqui, ele vazou aqui, então a ideia dele é o seguinte, ele põe um dentro do outro, então a água aqui vai ficar em cima e sempre cheio e não tem mosquito, que ele diz, você não tem problema de mosquito, porque a água está aqui embaixo fechada, né? Então eu acho que há espaço para a criatividade quase que infinita, né? Esse sistema tem uma outra vantagem, que é o seguinte, uma preocupação que existe com o sistema de serenitoria é que você vai jogando fio água com adubo, a água fica aqui, sempre tem uma pocinha d'água aqui. A água evapora, mas o adubo não. Ele vai a tendência ir acumulando sais de adubo. Sai o adubo é muito bom, mas como tudo na vida, o excesso pode prejudicar a planta. Isso é uma preocupação com o passar do tempo, depois de alguns anos, que fique com excesso de adubo aqui embaixo e a raiz da planta penetrando ali seja prejudicada. O seu Gui tem experiências de vários anos, não aconteceu, mas pode acontecer. Então, com esse sistema aqui, você tira isso aqui uma vez por ano, lava bem e bota de novo. E você evita, é mais caro, mais complicado, mas tem essa enorme vantagem também. A saturação, né? Para não saturar. Agora, o que eu achei interessante é que a gente leu essa história do adubo, acho que uns dois, três anos depois que a gente estava fazendo, né? Nós não tínhamos o artigo do seu Gui e a gente fez ela só com água, essas plantas aí, e na verdade só pulverizando o adubo foliar. Então isso tem dado um resultado interessante. Agradecer ao Flávio, ao Luiz aqui. Fazer essa experiência, às vezes a gente ouve falar, mas a gente não sabe quem fez isso. E é bacana ter uma pessoa que fez, logo que eu passar, fulano fez, logo conversar com ela para poder presenciar. Uma coisa bacana é que normalmente as pessoas fazem isso às vezes com a planta ruim, e muita gente, inclusive o Pedro me mostrou as plantas dele, que praticamente a planta ressuscita. Ela começa a soltar a raiz, o Pedro depois tem umas fotos, e aí o pessoal que tiver no grupo do WhatsApp ele manda, depois eu posso mostrar. Já mandou, né? Mandou hoje para poder ver as plantas, né? É impressionante. Essa forma sempre hidroponia nos vários tipos diferentes, tanto na semi-hidroponia quanto no cultivo tradicional. E pode ser qualquer tipo de orquídea? Qualquer orquídea. O interessante é você não enfiar na água, tem que deixar ela passando, ela vai procurar água. O que eu queria abordar é o caso de plantas muito grandes, que nós estamos falando de potes, potes desse tamanho, mas se você pegar uma planta grande, essa aqui já deu vendo. Mas como é que fica se nós pegarmos uma planta desse tamanho? Não tem pote para ela, né? Então há uma solução simples que é a seguinte, você pega um vaso desses normais, furado embaixo, e põe argila aqui, mas aí não vai ser semi-hidroponia porque a água vai escorrer. Muito bem, perfeito. Só que você faz o seguinte, pega um potezinho desse furado na altura padrão, aqui, põe aqui dentro e aí você bota argila e planta a planta depois em cima, normalmente. Ou seja, você vai ter um vaso grande com a planta já situada nele e dentro esse potinho que vai reter a umidade para todo o vaso. Com isso você pode usar vasos de plástico do tamanho que você quiser com esse recurso. É o jeito de plantar então plantas grandes. Até de barro, né? Você pode usar. Até de barro. Você pode colocar um potinho aqui num vaso de barro furado e vai funcionar com sua hidroponia do mesmo jeito. Olha as nossas cafeias como pegaram também. Olha como pegou. E aí, como é que tudo bem? Essa daqui, meu filho, sabe o que foi? Eu fui aí essa aqui vai ser plantada. No lugar, sim, mas... Ou vai ser furado. Ele que vai segurar a água. Não precisa ser o próprio vaso.